Silvio já tá aguardando, já. Vocês não me esperaram, seus filhos da puta? Ah, sim, que bom. Calma, Tá calma, dormindo, calma. era? Acabando. Caralho, quebrou Não, a tava série. jogando Rush. Tão boiola. Cara, acho que tá no seu estado de snap Rapaz, ali, às tá quase vezes, nos né, 200 velho? Às quase. vezes a gente se sente meio. Às vezes não. Achou? Tá na casa. Eros! Eros! Bora ali comprar uma coca, cara? Bora lá, só tô. Saudade da minha mãe que me fazia comprar tudo pra ela. Mano, uma vez eu dei um prejuízo pra mamãe. Não foi de Deus. A mamãe, ela. O Silver. A mamãe, ela tinha conta no. Na quitanda. Eu morava no Maranhão com ela nessa época, né? Ela tinha uma conta na quitanda que ela pagava todo final do mês. E Aí tu aí. mandava ver. Não, geralmente era pra mim comprar cigarro pra ela, né? Vai pegar cigarro lá no seu Raimundo, sei lá, seu Zé, alguma coisa assim. E aí eu sempre ia, né? Aí quando eu fui ficando mais velho, teus amiguinhos Playboy, sei lá, consegue comprar um esquilho. E tu não consegue comprar um esquilho. Aí eu lembrei que a minha mãe tinha uma conta lá, então quando meus amiguinhos Playboy compravam as coisas, eu ia lá, né, comprar também. Só comprava besteira, mano. Aquele doce de leite. Nunca. Choco, é, como é? Moça Nunca vi nada assim Fiesta. não, hein? Como é que deu o E aí, soldado? brother, tá só? Ah, tá, o soldado tá ali. Foi outro mano que caiu. O cara é BR, sei lá. O outro saiu, Silvio, tu caiu, consegue viu? ouvir o soldado? Também. Eu consigo ouvir o soldado. Consigo ouvir vocês dois. Eu Vocês não me ouvem? consigo ouvir ele. Soldado, o Carambé não tá te escutando. Tá escutando aí, né, soldado? Deve estar Nossa, só agora na teu áudio pistolinha ficou dele aqui, super pistola baixo. assassina, ó. Tá, pô, Quase mudo. pistola. Ele falou que teu áudio tá muito baixo, soldado. Tá escutando aí? Tô estudando, eu tô escutando. Antes tava alto que só, agora melhorou. Ele Deu alto. falou que tá Tá muito baixo o mais teu áudio. O controlado teu Carumbé áudio. Não, o falou que teu, teu. Silver, o teu. O dele eu nem ouço. Do Carumbé tá mudo o áudio dele, não sei por quê. Acho que o mano ou entrou no time dos caras ou ele quitou. Nenhum dos dois tá se escutando, Carumbé. Tu não escuta ele, ele não te escuta. Bora extrair logo, caramba. O outro cara saiu. Bora extrair pra gente jogar os três juntos mesmo. Melhor. Cara, quitou também. Como é que tá de placa aí, ó? Tem placa sobrando aqui. Vamos falar para ele para a gente Pra extrair. Pra Extrair. gente puxar a Extrair. extração. Extrair, Extração, é. os dois na extração. Porra, agora eu entrei aqui pra ficar de mediador. Ué, tu tá ouvindo ele? Tô. Não Porra, tem pra mim refém. aparece Vamos na extração mesmo. o X no alto-falante dele, tá entendendo? É É, o A, vocês se aparece o mutaram aí. X. Tem que se desmutar então. Nós estamos Aperta o inimigos agora, start. ele já tem, já desmutei ele, mas não. Aperta o start e desmuta ele Não lá, amizade, viu? o Não soldado. foi. Eu acho que é ele que me mutou lá, tá mutado. Ah, ele falou que tu tava mandando mensagem pra mulher dele. Ignora no cara, mas o cara Papo é é foda. esse, macho? Ficar mandando mensagem pra mulher do cara. Todo mundo ficou com medo, ninguém respondeu. Ninguém se acusou. Aí, viado, dirige. O quê? O Carumbé é o verdadeiro pai do filho do soldado? Não acredito. Tava fazendo o quê lá no Ceará, Carumbé? E tem como o cara mutar só um cara, é? Não sabia não, ó. Tem. Quando tu aperta o start, E aí, tu compadre? pode mutar.
Vai que eu vou chamar, vai. Chamei. Ele não te escuta, cara. O que tá falando com ele? Ó, tá tendo movimento de bot ali na frente, cuidado. Movimento de bot Bot. ali na frente, cuidado. Eros! Tu foi pro banheiro? Bate! Não tem ninguém, fecha. Tu vai tomar banho, viu, Eros? 10 minutes for your shower. Bora. É, mas ajeita esse teu som, mano. Tá bichado, não tá pegando nada esse som. Pra te ajeitar o som que não tá pegando nada, ainda te chamou de corno no final. Tô com teletransporte. Tá com Teletubbie, ele falou. É isso aí. Que isso aqui? Procurar grupo cheio. Então. E aí, ninguém tá ouvindo ninguém agora? Eu não tô ouvindo vocês não. Deixa eu sair do grupo. Eu tô te ouvindo agora, soldado. Mas eu não tô te Se dá escutando. certo, peraí, viu? Também não tô escutando o soldado que tá falando. Deixa eu ver se dá certo, peraí, viu? Só quando ele fala se ouve, né, senhor? É. Às vezes ainda. Olha, ele saiu, que burro. Tu tava Ai, escutando ele caralho. agora? Tava, ele tava ouvindo, pô. Ou não tava, não? Chá burra. Alô, alô, tá me ouvindo Ô, aí? bicha burra. Tá ouvindo o Carubé, não? Eu Não. acho que tá, você também tá ouvindo. Tu tá Vixe. ouvindo o Carumbé aí? Eu tô escutando, não, tô não, tô escutando só tu. Eu acho, é Tu porque mutou pra ele. mim tá Tu aparecendo o fonezinho. mutou ele. Pra Presta mim tá. atenção. Ah, É, aperta mutei ele. start, Foi aperta, aí vai no ele. R1, vai e Ah, pare. ladrão. Já deu. Entendi. Ele usou o cérebro agora. E Foi o tem. bicho, tava mutado, ó. Tava velho, bom, dessa Claro que vez. tem, bora. A foda, hein? Só na mímica no jogo, mas Cê é mesmo, doido, caramba, os hein? caras estavam Ainda se deu falando certo, por ainda bem que eu sinais. tô. Chave dos Correios eu tô, hein? Eu vou levar Vambora. ela. Eu acho que eu tenho uma também. Só que ela só dá pra abrir mais uma vez. Quê? Eu também tenho uma chave dessa. Vocês ainda não estão se escutando, Então vou guardar. Então vou guardar a minha. cara. É, Vai guardar a pega a tua? tua, Deixa que a eu tua só esperar a tem minha. uma Pera aí. abertura. É, deixa eu pegar aqui. Aguenta aí. Cadê? Mano, fui dormir umas 9 Chave horas da manhã hoje, velho. dos Correios. Tá tudo fodido meu negócio de Não. sono. Pronto, tô Aí é levando aí foda. minha chave. Ô, soldado, mas a sua chave de correio só tem. Ah, Uma merda. entrada. Só abre uma vez só. Mas aí já dá pra Não, rodar bem, a né? minha abre duas. A Mas minha só abre duas, precisa mas de eu uma, não pô. jogo com ela mesmo, então. Que Pois é, isso? a Não. minha, Vocês me quando eu acho que eu chamaram só abri do duas. meu jogo que eu tava morrendo pra caralho pra morrer aqui, eu vou voltar pra lá, mano. Que lá tava tenso, mano. Eu acabei de gastar. Eu passei uma tarde Mas inteira aqui. farmando. Aí eu fui construir a minha base, fiz a base toda. Chegou na hora de botar o bagulho pra fechar a base. Não dá, porque tá uma base do lado da outra. Me fudi. Que jogo é esse que tá falando aí? O Rush. Ah. Rush é top no Rush. Tá jogando computador. sozinho. Não dá certo, não. Não, não tava, tava Tá jogando com o jogando. Júlio ali, o moleque ó, comigo sempre.
Só que é foda, mano. A gente não. A gente parou de jogar tem mais ou menos um ano, né? E aí mudou um monte de coisa de lá pra cá. E é o tipo do jogo que te dá medo, mano, de andar no caralho, sabe? Fica te dando frio, que parece que toda hora vai surgir. E toda hora realmente surge alguém e te mata. Incrível. Dá medo de andar em shipment. Jogo tenso da porra, isso aí, viu? Em shipment não dá pra andar. Você tem que virar as curvas já mirado atirando. Não, mano. Eu te falando, tem um jogo que ele é o mais tenso de todos, é o DayZ, moleque. Aquele jogo ali. Nossa, mano, dá uma raiva quando tu morre e dá um frio na barriga enquanto tu tá vivo. DayZ? É. Então, Que DayZ já joguei o já. Só DayZ tu tá fica muito velho. o Joguei esse tempo jogo sim. todo, mano, sabe? Ou tá doente, ou tá com fome. Aí tu fica o tempo todo, tipo, tu fica com medo de ir pra próxima cidade e andar muito. E precisar das coisas que tu sabe onde estão na cidade passada, tá ligado? Sem contar que na. Caramba, é sobrevivência mesmo. É, sem contar Lá o que na cara próxima no cidade pode ter gente também. Aí é foda, moleque. Então. Aí lá. Aí, o cara fica craftando as coisas também, né? Craftando as coisas também. É. É, eu já joguei já. Joguei aquele DayZ, joguei outro antes do DayZ, que era parecido. Esqueci até o nome. Que era de zumbi também. Só que tinha hack pra caralho, é foda. Aí vamos logo pro objetivo final, né? Aproveitar que tá todo mundo Qual que aqui. é que vocês estão fazendo? Não, matar gente, deve ser esse, eu acho, né? Eu não tô fazendo missão nenhuma. Nem eu. Eu queria fazer a missão de ficar rico, mas eu gastei todo o dinheiro. Já gastaram o van, tá? Sim, não tá mais rico não, né? Alisou, não foi? Não, só tenho 80 mil agora na conta. É bem isso, mas. É só a gente fazer a missãozinha básica do jogo, pô. Dá dinheiro pra caralho. Ah, agonia, mano. O cara joga um jogo. Depois tem que reacostumar a porra do controle aqui. Jogabilidade é outra, né? Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. Eu sei que o cara Aqui fica toda também. hora com o cu na mão ali na porra daquele jogo, mano. Vai se fuder. Tá falando do Rush ainda, né? É, não, o Não, do DayZ DayZ, também, né? no DayZ não, no DayZ é mais ainda, porque o Rush, tu pode achar tudo, por exemplo, tu pode craftar tudo mesmo no Rush, tá ligado? Já no DayZ não, é só algumas coisas e tem coisas que, tipo, é muito raro de tu conseguir encontrar, tá ligado? Entendi. Aí quando chega nessa parte que tem que encontrar as coisas que é muito rara, é quando o jogo começa a ficar mais difícil. Tirando de sniper. Eu acho que. Mas tem bot que fica infringindo as leis da física. Eu Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Totalmente ladrão. Lá nesses jogos tem uma coisa que eu queria muito que tivesse nesse jogo aqui, que é tu poder andar e olhar pro lado. Inclinar o Terceira corpo, quer pessoa, dizer. né? Ah, terceira pessoa. Intel spotted a heavily armored target with a weapons case. Their location is marked on your tac map. You have execute authority if you so choose. Olha lá, os caras pegaram a caixa. Pegaram já? Tem alguém perto de mim, tem alguém perto de mim. Tem tiro pra minha direita, em algum lugar.
Acho que lá naquela delegacia. Time, não fica marcando, dá call sem medo dos caras escutar, porra. É Nem play, tô pô, é play. marcando, não. É play. Só fala, é player, não é player. É um esquadrão, é três, ó, o colete que aguentou aqui. Aqui, ó, na fonte. Furei os pneus. Marca. Aqui, ó. É com os dois pneus furados. Derrubei um. Pô, tá? É. Derrubei outro. É que esse monte de boot me confundindo. Não consigo nem usar minha sniper pra olhar. Tem um play de sniper em algum lugar aí. Ah, tá falando já. Ultra One, tá falando. Tamo aí pra juntar. Com essa tua vozinha de 2 anos de idade aí. Sei nem que a tua mãe deixou tu jogar. Lia. Beta, beta mesmo. Tá ali, ó. Tem um ali. Acabou? Aqui dentro, aqui dentro, debaixo de onde eu tô aqui, ó. Bem aqui, marcado. Tudo bem. Entra aqui no buraco, entra. Ah, não, vou guardar isso aqui, pô. Vou gravar isso aqui que vou gravar isso aqui. Vou gravar isso aqui. Entra aqui no meu buraco, o guri falou. Matou outro. Tá aqui. Entrei no buraco dele. Os caras mataram. Entrei no seu buraquinho. Ah, não, essa foi demais, mano. O moleque falou assim: entra aqui no meu buraco. Ai, cara. Só gravando isso aqui pra mostrar no YouTube que ninguém vai acreditar. Não, depois até sair da conta aí, pô. Mas não dá pra gente levantar. Ei, não era a mesma equipe não, aqui ó, o cara aqui ó, vai ajudar o amigo, irmão dele, amigo dele, ó. Mesma equipe não, é a mesma equipe não. Ali na frente é outro? Oh, mas tu tá longe, caralho, tu tá lutando com os caras nada a ver, viado. Eu tava aí do teu lado, viado. Eu sou... Ultra One, we're seeing enemy operators near your location. Calma, soldado, deixa eu chegar aí primeiro. Tô aqui, soldado. Aqui dentro ele? Já morreu, já matei. Tá aqui o corpo dos dois aqui em cima, ó. É. Tu aqui, ó. O último aqui, ó. Tá interrogando aqui, ó. Não adianta interrogar não, bicho. Tô dizendo. Eles estão te vendo, viu? É um só, parece. Aqui ele. Aí, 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 aí. Não, finaliza ele, finaliza ele, finaliza. Não, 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 interroga. Não, era pra finalizar com a animação. Ah, viado. Ó, chegou outro carro ali, ó. Outro carro chegou aqui, ó. Play. Me levanta, play. Pô. Costa. Aí. Foi pra cá, foi pra lá. Fica comigo aqui, ô soldado. Não vai não. Volta, soldado, não vai.
vem, viado. Ultra One, be advised. A squad of operators is near your location. Pega só colete aqui, teu colete no chão aqui, teu colete no chão aqui. Eu peguei o meu já. Ó, vazou pra ver. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location. Eu preciso pegar um carro pra desbugar o bagulho aqui, peraí. Vem, viado. Pronto. Mas vamos com ele. Tá pra onde? Em cima, embaixo, no meio? Tá aqui, tava aqui na dentro. Na frente. Soldado, tu tá com colete especial? Vem. Aqui embaixo, soldado, tá aqui embaixo. Eu vi o laser dele aqui. Beleza. Acertei, dei dano. Morreu aqui. Era dois squads separados, pô. Por isso que tava com a parede de gente aqui, gente ali. Vem aí, ó. Cabaré da bexiga. E ele tá só não, acho que tinha amigo dele ainda. Né? Não, o amigo dele não tá dando aqui, que eu interroguei ele. Não? Então tá. Nossa, com uma 12 mão velha, cara. Tão caçando a gente. Ixi. E tão perto já. Tão aqui. Chegaram nesse helicóptero aí? Gente, vocês são chiques. Não foi não. Eu acho que não. E aí, vamos pegar um carro e vazar? Ou vai ser? Você que sabe. É um Platoon, é 6, ó. É 6. É a SWAT. E aí? Ali. Ali. Aqui. Foi dois. Tem mais dois vindo. Cuidado que pode tá em cima. Tá embaixo aí, é. Tem um aqui fora, tem um ali. Peguei dois aqui na escada. Tem um ali fora. Peguei o outro ali. Então já foi tem quatro. Ainda tem. Ó, tem mochila grande. É mais um, peguei mais um. Aqui, falta só esse, falta só esse. Vem, time, tá marcado. Tá dentro da sala. São dois, ó. Tem um lá dentro e tem um lá fora. Tem um dentro e um fora. São dois. Tu derrubou um, tem outro dentro. Tá no telhado. Boa, aí dentro, ó. Boa! Se fuderam, seus. Tem mais dois. Tem mais dois na direita. Era outro time, mano. Caralho! Ah, mas a gente tava encurralado ali em dois times. É, pô. Tava aqui nesse telhado aqui um deles. Calmou. Vamos se recompor. Marca. Não vi. Ó, tem colete stealth aqui. Aqui atrás. Tão lutando com os bichos. Com os bots, é. Joguei ataque lá em cima. Ele entrou dentro da casinha ali, ó. Ele tá dentro do stealth, ele tá ali na porta. Aí, ó, foi pra janela. Ah. Calma aí. Vai. Full teto? Tá aí dentro, full teto tá não. Eu acho que ele foi salvar, tá aqui. 12 do cão. Ó, colete stealth aí. E aí, caixa de munição. É mais um deles faltando, eram dois aqui. E aí, velho, foi boa, valeu. Valeu lá no lobby. Bom jogo. Jogou muito. Jogaram pra caralho, não me caça mais não, viado. Mano, eu troquei minha sniper com algum player, mano. E agora? Fudeu. Fudeu.
Esses caras tinham sniper. Caralho, a gente matou 4 times, viado. Rapidão. E nem os caras vieram tudo de nós, viado. Foda-se. Você não tem caixa de munição aí não, véi? Eu tenho. Eu já dropo, caixa de munição. Tá. Por favor. Aqui, ó. Quer valeu, pistola valeu, de reanimação? Não, não, tô de boa. Tem aqui. Máscara. Ah, em cima do prédio tem, em cima do prédio tem sniper. Em cima tem. Em cima do prédio médio, prédio médio. Tá. Ele já viu que eu vi ele. Derrubei. Ah, se fudeu! Benja Gamer. Oh, era um desses caras que a gente já derrubou. É um deles que a gente já derrubou. Porque os caras já estão levantando. Já, os amigos já levantaram. Caralho. Ficou difícil, hein? Será que não era um meninozinho, não? Que entrou no buraco dele lá? É, eu acho que era. Benja Gamer, é ele mesmo, eu acho. Deve ter que tu falou. Que alguém teve que levantar ele, né? Deve ter outro. Ai, derrubou. Bot. Levanta. Ó, marcou um esquadrão aqui pra mim. Falou que tem um esquadrão perto da gente. Pô, você viu que tem uns bot que tem a skin, parece que é aquela skin da Nuke? Como assim skin da Nuke? O preto, aquele pretão? É, mano, aquela pretona. É, aqui, rapaz, eu matei uns, certeza uns que quatro, é bot, mano. É bot mesmo? É tipo uns bot especial, mano. Tem placa sua. É... Não tenho. Eu tenho uma. Eu tô com carteira de ouro e tenho caixa de placa. Ó, caixa de placa aqui. Pô, ó. A gente nem foi nos correr, né? Ó, tem blind, tem caixa de munição e revive aqui ainda no loot dos caras aqui. Vai, é, aqui o cara me falando, entra no meu buraco. Vai, comédia. Tá acusando aí, tá? Assistindo ainda? Não, parou. Ó, eu dropei uma. Boa. Uma caixa de placa aqui. Eu tô com uma caixa de placa. Eu tenho um combustível do helicóptero pesado. Boa. Onde é que tem uma loja aqui perto, hein? Tem não. 180 mil, olha aí, caramba. Recuperou já uma parte do teu tesouro. Verdade, pode crer. Que isso? É eu, pô. Isso aí é o quê? Agora eu tô marcado no mapa, eu tô marcado no mapa. Ah, é só usar o poder todo que some. Olha, os car tá por aqui. Vamos matar ele. O soldado deu mó pulão. Ih, ah, tá de novo? Pera aí, né, galera? Se junta. Junta qual o prédio? Ah, é, já entendi. Quando o time que tá mais matando é o time que é caçado no mapa. É, viado. Silva, junta. Tô indo. Ah lá, isso mesmo, ó. Quem tá caçando nós, ó, é esses bots super poderosos aí, ó. Não ah, é player. Ah, esses viados aí, não é player, não, é menos mal. Eu mato os bots. Como é player, sim, pô, a gente fica marcado no mapa. Eu acho que não, é mas não é player, também. Steve, olha bem pra você ver. É uns personagens é um bot igual aquele preto. Que tá... É, só é que eles não são player. Preto, é. Olha lá. É, verdade. Ah, o cara que eu matei aqui. Tá, ai, morreu ele! Brabíssimo, tava com dois snipers ele. Foi o cara do. Entra no meu buraco! Eu pensei que era pra ele. É, eu matei ele na hora que eu dei o tiro aqui em cima. Tá vendo quem tá caçando nós? É verdade. É, esses bichão aí, ó. Matei ele, hein?
Matou não, entrou. Aí morreu, mano. Matou mesmo. Tem que respeitar, velho, Silver Bullet. Silver Bullet na área, malandro. Mata tudo. Ih, cara, velho, já morri. É os bot blindadão. Fica. Tem uns. Meu pula muito baixo, mano. Né? Não, calma. Vou te salvar, peraí. É, mano, deixa o bicho atirando na rua. Deu pra matar uma galera, viu? Ó, tem a mochila de oportunista aí, né? Não gosto de ter chegado, né? Também não. Mochila velha. Não me gusta essa nada, mochila. Mano. Eu preciso vender essas coisas. Tem placa aqui. Aí? Placa aí, ó, Carambé. Carambé, placa. Thank you. Manito. Agora, como é que é? Ontem a gente jogou com um cara chamado Nanito. Ai, 10 pra criatividade dele, eu ri. É engraçado mesmo, Nanito. É, o Nanito. Mamito. Aí fica meio pejorativo, né? Não tem um quinta série que registre. Caralho, o cara levou. Fudeu o maluco aqui. O amiguinho do. E ele levou um tiro daqueles que eu dei sem saber se ia pegar, tá ligado? Eu atirei mesmo porque eu sei que às vezes esses tiros pega. Cara, pode pular nessa loja aqui, né? Comprar um bunch. Meu Deus, olha o sniper do cara, tem uma mira roxa, que horrível. Igual a minha, a minha é também, a que eu tô aqui, a mira roxa que eu peguei. Eu acho que isso aqui é pra tretar lá em Vonda, né não? Porque lá em Vonda é que precisa dessa putaria toda. Mano. Lá, acabou de encher quase nada. Ô Silver, o helicóptero pesado não tá aqui não, né? Não. Tá onde ele? Olha, ele tá atirando, cara, um Beto, não vai acreditar. Ai, que isso? De onde tu veio? Que é isso? Que é o bot? Primeira roxa. Não era bot, mas ele tretando com o bot lá embaixo. O bot. Ah, tu trouxe a chave do correio, ou seu dado? Eu trouxe, bora entrar, bora. Então bora. A gente só tem 3 minutos. Abre aqui em cima. O helicóptero vai estar onde? Tá lá no aeroporto, né? Tem ninguém que tá essa porra, prende aí. Essa porta aí ou a porta aqui? Aqui em cima, que nós já desce e pega ele. Aqui, ó. Ele tá me atirando da janela, esse corno. Ele aprendeu a tirar da janela. Sobe aí. Agora. Dale nele, dale. Boa, vagabundo. Safado. Criminoso. Deixa eu marcar o baixão, deixa aqui do elevador. Caramba, o soldado foi mais rápido que eu, mano. Pegou a caveira. Peguei não, viado. Peguei não. Pegou sim. Olha, não tem inventário. Tá não. Cadê a 12 dele? A caveira não caiu do outro lado, não? Tu pegou, cara. Peguei não, pô. Tô dizendo. Ué? Peguei não. Vou tirar essa estrela de arremesso. Estrela de arremesso é boa essa porra? É isso mesmo. É hit kill, né? Vocês vão querer lutear o bagulho todo aqui? Melhor descer lá, né? Tem dinheiro pra cacete lá embaixo. Opa, sobreviva pelo tempo. Ah, de novo. Vou mandar aqueles bots brabíssimos lá em nós. Bora descer o elevador aqui, ó. Elevador aqui onde eu tô. Vai.
É, não espero por ti não, Carambel. Tu ficou, viu? Filha da mãe. Ninguém vai esperar pelo Carambel. Tu vai esperar pelo cara que tem nome chamado Carambel, velho. Dá nem pra ler essa porra direito. Todo mundo se engana, ninguém acerta, né? O caralho do nome dele. Ai! Caixa de bala, alguém tem aí? Tenho. Eu tenho. Tá aqui embaixo comigo. Quer que eu drop? Solta essa caixa, viado. Pode soltar. Tá, essa caixa pra cima e pra baixo. Tava querendo ver se vinha alguém aqui pra gente matar. Soltei sem querer. O que, mano? E o Vante. Deus, cara. Aqui é o cara que tem a mão mais rápida do Velho Oeste, viu? Saiu. Eu vou dropar a caixa de placa, velho. Tá foda aqui. Pega logo a caixa de munição aqui, ó, antes que. Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point. Grab ammo here. Tá todo mundo de mochila grande? Eu tô. Ui. Vocês pegaram o combustível aqui? Eu marquei? Peguei. Beleza. Eita porra, aqui é no peito, meu irmão. Cara, eu tava tendo essa mochila pra ele não ter. Já lutearam tudo? Achei um countervante aqui. O helicóptero fica onde, macho? Deixa eu ver. Vai ver como tá, tá na água. Eu acho que já levaram o helicóptero, viu? Eu não tô vendo. Onde? No mapa, o helicóptero lá, o grandão. Não, ele não fica aqui no prédio central da cidade? Mas não tá, não. Ah, quando não é aqui, é na... É lá no... No aeroporto ele não tá, na água ele não tá. Lá naquele terreno. Lá pro fundo. Não tá. Lá pro fundo ele não tá. No deserto não tá. Tá todo mundo de máscara dourada? Tem máscara dourada aqui. Eu tô com máscara dourada, tô achando que já levaram ele. Mano, a gente tem que vazar, Alit. Bora, vamos embora. Essa porta sai pela frente, né? Uma loja aqui perto aqui, ó. Compro a extração. Vamos na loja. Ou então vamos pra extração lá em cima. Ó, dá tempo de buscar a caixa, bicho. Bem, se a extração for bem aqui, dá pra levar a caixa, né? Ah, não ganha nada não com essa porra. Ganha não? Ixi, mano, que merda. Não tem 40 mil. Ainda ganhava. Não, peraí, eu vou... Ah, não, mas eu só tenho 12 mil também, não vai dar, não. Eu fiquei preso, mano. Aqui tem o Carumbé. Tem as saídas aí, mano. Esqueci a placa de novo já, que porra. Oh, dá pra pegar a caixa lá, pô. Pega lá a caixa e a gente chama. Pode chamar. Vou chamar aqui. Ai, filha da puta, tá trancado aqui. Nossa,
pirinha. This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Ultra 1, a platoon of operators. Platoon, platoon. Ali tá ali. Ó, outro aqui. Ah, não deu. Ataque aéreo, amigo. Derrubou um. Aqui, tá aqui, tá aqui. Ei, vamos descer? Eu derrubei outro ali, ó. Derrubei. Bora, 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 deixa esse porra aí. Ah, não. Matou o carambé lá em cima. Achei que era você nas minhas costas, mano. Eita porra, tão me derrubando de sniper aqui, peraí. Tá no telhado, ele é. Morreu aqui. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Tá reanimando o cabrão. Só jogar granada. Opa, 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 opa. Tá pra cá, ó. Tá pra aqui, ó. Tá ajudando o amigo, ó. Ah, calmou. Correu, correu ali, ó. Onde, soldado? Onde? Tá, foi pra trás, foi pra banda do posto ali, acho. Foi ali pra trás. Chama de novo aí o avião. Aqui, ó, me derrubou, pô. Ah, finalizou. Derrubei, derrubei. Não sei se tinha outro. Só tinha isso aí, viu? Ah, com certeza não. Droga. Eita, pô, se protege, não cai não. Não, eu joguei pra te levantar, eu joguei pra... Kitaro, Kitaro, Kitaro. Chama lá, Silvio, chama o avião lá, Silvio. Chupa, seus filha da puta. Fudeiro. Que tá mesmo, seus lixos. Nossa, os caras se fuderam! Nossa, que jogada linda foi essa, time! Fuderam legal! Nossa, nessa partida aqui, nós passou o rodo geral, mano. Pelo menos foi o quê? Perdi as contas. Essa partida rendeu pra porra mesmo. Matamos o lobby todo. Relaxa. Somente. eu comprei a saída e olha o tanto de dinheiro que ainda tem. Tá porra. Pra mim tem mais do que antes, tá com 120 e pouco tudo. Peguei as plaquetas dos caras tudo, velho. Ai, ai. Easy, easy. Nem bolei, meu baseado. Mano, a sorte foi que eles caíram com o ataque aéreo que eu mandei na merda. Isso, aí em vez deles, sei lá, irem pra mais longe da Taquera, eles fizeram a rotunda, tá ligado? Eles fizeram a rodada ali e o carro mata certinho no ataque aéreo, mano. Nossa. Ah não, essa partida eu tenho que gravar porque ela foi sortida de entra no meu buraco.